Gente entrando ainda. Só um minuto, gente. A gente já vai começar. Estamos liberando a sala de espera. Aí, agora eu acho que foi. Boa tarde, gente. Mais uma vez, estamos aí de novo nesse penúltimo evento da nossa semana jurídica, né? Que na verdade são 2 semanas. A gente está com o professor Paulo Henrique Reis de Oliveira, que é mestrando em Direito Internacional e comparado pela USP. Vou liberar mais dois aqui, vão para trás. Ele é professor de Direito Marítimo e também é advogado. E meu fone caiu. Aí. Obrigado, professor Paulo, por ter aceitado o nosso convite. E quando o senhor quiser, a palavra é sua. Perfeito. Gostaria de agradecer, em nome do João e da Gabriela, todo o Diretório Central da FACAMP, agradecer pela possibilidade do convite, todos vocês que estão aqui reservando um pedaço dessa tarde para me ouvir. É uma grande honra estar presente, mesmo que virtualmente, aqui na FACAMP, que sem dúvidas é uma das instituições mais admiradas do nosso país. Hoje, a minha ideia, mais do que fazer o esgotamento de algum tema, é abrir uma série de possibilidades de diálogos. Então, sintam-se à vontade para me interromper durante o período que eu estiver falando, porque a gente vai passar por vários temas do direito marítimo internacional, do direito do mar. Também vamos ver o que é essa diferença, para que a gente consiga estabelecer um diálogo. Mais do que eu falar e vocês me ouvirem, eu espero que a gente consiga, de alguma maneira, dialogar sobre isso, tirar algumas dúvidas dessa área, que é um tanto quanto apaixonante. E é difícil a gente ouvir falar do direito marítimo, né, e do direito do mar. Antes de eu começar a apresentação, eu vou fazer uma breve introdução de como eu conheci isso. Durante o meu ensino médio, eu sempre participei de simulações de organismos internacionais, simulações da ONU, inclusive a FACAMP organiza uma das maiores, né, que é a FAMUM, e um ano eu fui selecionado para representar o Brasil numa simulação oficial, e ali a discussão era sobre a quem cabia a tutela do mar. Eu não sabia a diferença de direito marítimo e direito do mar, eu botei no Google direito marítimo, e apareceu o livro da professora Eliane Ottaviano, que é a maior especialista da temática aqui no Brasil e uma das maiores do mundo. Eu comprei o livro, eu li, não serviu exatamente porque a simulação discutia, porque, como a gente vai ver mais para frente, é ler uma temática de direito do mar, mas gerou um interesse sobre essa área. E daí, desde aquele momento, eu decidi que não só com direito internacional, mas também trabalharia com direito marítimo e fui buscando isso. Mas isso não significa que deva ser uma trajetória desde o começo da graduação. Eu acho que sempre há espaço para a gente começar a trabalhar com o direito marítimo, com o direito, o direito do mar. João, você pode me ajudar com a apresentação, por favor? Perfeitamente. Os slides, de alguma maneira, eu trouxe a ideia para a gente conseguir só ilustrar um pouco do que a gente tá falando. Não é um grande textão, pode passar o primeiro, por favor. Eu gosto sempre de trazer a imagem. Eu acho que a arte e o direito se relacionam muito bem. Aí é uma obra de autoria desconhecida, não necessariamente contemporânea ao tempo que retratou, mas ela retrata um tempo, inclusive anterior ao Estado-nação, em que ali a gente já consegue verificar as embarcações e ali um papel ainda maior que o navio tinha no convívio da sociedade. Hoje a gente pode entender que o navio ele é utilizado como meio de transporte, mas a essa época o navio ele era uma extensão do território. O comandante, ao navegar, ele literalmente ele levava o seu território a outros lugares. Acho que todo mundo aqui lembra do quão
sacrifício, era a busca por temperos, por especiarias, e esse comandante do navio, ele exercia uma atividade muito complexa. Ele representava aquele estado do qual ele era advindo. Ele era um comerciante por natureza, porque ele administrava o comércio do navio, ele também realizava o câmbio, inclusive a origem da moeda está intimamente relacionada ao direito marítimo. Por quê? Porque foi necessário que houvesse um bem que não perdesse exatamente o valor, e eu não estou falando aqui de desvalorização, de inflação, mas uma galinha, um porco, um vegetal não era tão perene quanto a moeda. Então, a ideia de cunhar a moeda em metais foi necessária para a possibilidade do comércio marítimo, para que fosse possível que essas trocas fossem realizadas de maneira mais ordenada e mais fácil de ser verificada. Porque, às vezes, eu trocava meu bem por uma série de animais e eu não tinha certeza se eu ia conseguir depois ter liquidez nesses animais. Pode passar, por favor. Então, a gente vai estar falando de um momento em que, desde aquele primórdio, antes do surgimento do Estado, o mar está intimamente relacionado ao desenvolvimento. Se hoje a gente tem a estrutura social como a gente conhece, é porque a atividade comercial ela tem centralidade na vida humana. De uma maneira ou de outra, as nossas atividades se relacionam ao comércio. Isso é o mais importante nesse momento. E essa atividade comercial ela está intimamente ligada com a navegação, como eu disse. Então, o direito, aquele direito que tutela essa atividade comercial, ele precisou estar presente desde sempre. Inclusive, o direito marítimo, a gente pensa que ele é uma novidade, que é um novo ramo, às vezes a gente participa de eventos que anunciam, o professor Paulo vai falar de um novo ramo do direito. Não, o direito marítimo ele estava previsto lá no Código de Hammurabi, 2000 anos antes de Cristo. Então, a gente tem uma construção durante todo esse tempo de uma tutela do mar, a necessidade de verificar um direito capaz de tutelar o exercício, a navegação dessa embarcação e também o espaço marítimo. Só que, pode passar, João, por favor, quando a gente fala de espaço marítimo, vem uma dúvida. O mar é suscetível de apropriação? E essa dúvida, muita gente pode achar que está respondida, mas ainda, como a gente também vai ver mais para frente, tem muito a se trabalhar e a refletir sobre isso. E essa é uma das belezas que eu vejo aqui nessa interlocução entre direito do mar e direito marítimo. A gente está sempre revisitando alguns pontos da história do nosso desenvolvimento. Com o avanço ali das grandes navegações, e nós, como brasileiros, estamos intimamente relacionados, né, às grandes navegações, a gente não pode dizer que o Brasil foi descoberto, mas que é quando a Europa descobriu a existência, né, do Brasil, havia Brasil antes da descoberta das grandes navegações, foi um período em que a utilização da navegação, essas grandes jornadas, elas eram essenciais para a manutenção desses estados. Inclusive, essas navegações começaram com o intuito de encontrar novas mercadorias e novos mercados consumidores. Então, essa busca aí, mais uma vez, muito ligada ao comércio. Só que esses estados que estiveram um passo à frente, como Portugal e Espanha, eles queriam tutelar o mar, eles queriam se apropriar, dizer que o mar era uma área do seu território, ou seja, assim como eu exerço meu poder sobre a terra, eu poderia exercer sobre o mar, que ele seria suscetível de apropriação, que é o que a gente chama da doutrina do Mare Clausum. E havia também, de uma outra perspectiva, uma outra escola ali, capitaneada principalmente pela Holanda, que não foi tão rápida nas navegações, mas que um grande tino comercial estava envolvido em várias das grandes companhias na época, que havia uma defesa do Mare Liberum. E quando eu falo que aqui houve uma verdadeira escola, quando a gente fala de direito internacional, esse é um dos momentos mais marcantes, em que o direito internacional ele teve uma grande evolução, porque pensadores, tanto na defesa do Mare Clausum como do Mare Liberum, que tem seu principal expoente, o Gugrossio, passaram a tratar desse direito da relação entre os estados de maneira muito forte, muito presente, e tiveram que, principalmente, reinventar o conceito de soberania, delimitar, reduzir a termo, escrever o que era soberania. Havia até então um sentido, uma percepção do que era soberania, mas a doutrina não tinha se preocupado de maneira tão forte e com lados opostos, ou seja, de uma crítica de um lado ao outro, preocupado com essa
evolução. Então, está aqui uma interlocução do direito do mar com toda a trajetória do direito internacional, que é esse primeiro movimento dessa solidificação. E, enquanto Mare Clausum defendia que, além de ser apropriável, a navegação seria restrita, o Mare Clausum defendia, o Mare Liberum defendia a livre navegação. E o que, que acabou sendo a perspectiva que foi encontrada nesse sentido? O conceito de domínio marítimo, que é uma adotou-se naquele momento a regra do tiro de canhão, o Estado teria soberania absoluta até onde alcançasse a bala do seu canhão, quando da linha de a linha costeira, né, a linha de que começaria a contar o último limite daquele Estado terrestre, ele teria um direito pleno de soberania. O que significa isso? Ele poderia fiscalizar, ele poderia exercer suas atividades de maneira preferencial, decidir quais embarcações navegariam em seus portos, atracariam em seus portos. Então, iniciou essa doutrina que buscou essa interlocução, gerir os dois direitos, ao mesmo tempo dos estados que queriam um domínio e os estados que defendiam que o mar deveria ser de livre navegação. A gente pode passar para o próximo, e a gente consolidou uma ideia de limites da jurisdição, que foi evoluindo até os dias de hoje, ainda é a doutrina permanente, e muito interessante também esse ponto dos limites marítimos. Hoje, isso aqui que a gente está vendo, que eu vou explicar, é baseado na Convenção das Nações Unidas sobre o Direito do Mar, a Convenção de Montego Bay. Só que essa convenção também é um grande exemplo de como o direito internacional funciona. Porque essa convenção, ela não inovou, ela não criou um direito do mar. A Convenção das Nações Unidas sobre o Direito do Mar, ela tem a sua importância por ter traduzido o costume em uma convenção. É o processo que a gente vê em direito internacional público de transformação em convenção, processo convencional. Ou seja, aquele costume, aquela ideia de direito, porque a ideia de que o direito é norma escrita, ela é muito recente. E até mesmo hoje, tão recente, a gente consegue saber que o direito não é só norma escrita. Então, com esse reclamo cada vez maior, né, essa interlocução entre os estados, a ampliação das atividades internacionais, cada vez mais os estados reclamavam por normas escritas. E é nesse sentido que a Convenção das Nações Unidas do Direito do Mar trouxe essa tradução, não só desse ponto, como de uma série de outros pontos relacionados ao direito do mar, para essa convenção inserida no sistema ONU. Aqui a gente tem a linha de base, que é o primeiro ponto mais à esquerda da tela, que é onde começa a contagem dos espaços marítimos, que era dali que partia o tiro de canhão, e hoje é de onde passa a ser contado os limites marítimos que aquele estado tem direito. Primeiro limite, acompanhando aí a segunda linha da direita para a esquerda, é onde termina o mar territorial, que são das 12 milhas marítimas. A milha tem 1,8 quilômetro, então é um espaço razoável, não muito grande, em que o Estado ele tem um exercício de soberania. Ou seja, ele pode exercer fiscalização, ele pode verificar as embarcações, ele pode apresentar limitações para a navegação, embora a regra geral seja livre navegação, esse estado pode apresentar restrições, como essa área não pode ser navegada por determinados navios, navios que apresentem alguma insegurança para o meio ambiente marítimo, essa área não pode receber embarcações porque ela é uma área de proteção à pesca, de proteção à espécie. Então, o estado ali ele tem o maior limite e, como trazendo aquelas perguntas que foram feitas ali na apresentação do evento, é onde um eventual crime um crime ocorrido vai ser verificado de uma maneira muito clara pelo direito interno brasileiro. Então, ali há uma aplicação clara do direito penal brasileiro, e isso a gente também vai falar um pouquinho mais para frente. Depois eu tenho mais 12 milhas marítimas, lembrando que quando a gente fala dessas limites marítimos, todos passam a contar da linha de base. Não é que ao fim do mar territorial eu vou contar mais um limite, e que daí ao fim da zona contígua eu vou contar outro. Não. Eu tenho a zona contígua, que é uma área que o Estado passa a poder exercer o seu direito de fiscalização para verificar quais são as embarcações que vão adentrar no seu mar territorial. E depois eu tenho a zona econômica exclusiva,
que são as 200 milhas marítimas, também iniciadas na linha de base, que é onde há uma soberania para explorar, conservar, gerir recursos vivos e não vivos. Há uma preferência desse Estado, ele tem uma preferência soberana em relação a esses recursos. Ele tem jurisdição pelas instalações e estruturas que ele fizer, como, por exemplo, exploração de petróleo, exploração offshore, outras atividades marítimas que necessitem de estruturas, de áreas de investigação científica. Aqui a gente já não fala mais de uma soberania absoluta. A gente já tem uma soberania relativizada a esse escopo. A soberania do Estado ela está cada vez menor. E com isso é importante a gente também entender a individualização dos navios. Como individualiza um navio? Cada navio ele é dotado de uma bandeira que é atribuída pelo Estado. O Estado, ao atribuir essa bandeira, ele estende o seu direito ao navio. Então, depois aqui da zona econômica exclusiva, a gente vê o alto mar. Quando o navio ele está navegando em alto mar e também na zona econômica exclusiva e em todas as outras áreas, ele está sujeito, de alguma forma, maior ou menor, à lei do seu estado de bandeira. Explicando que eu acho que ficou um pouco confuso. No alto mar, como é uma área que é patrimônio da humanidade, ela não está suscetível à apropriação, o navio ele vai ser plenamente regido pelas regras internacionais do direito internacional e pela lei do seu estado de bandeira. Na zona econômica exclusiva, as questões intimamente internas ao navio, como formação da tripulação, como regras que respeitem ao estado de bandeira, vão continuar sendo regidas por aquele estado. Mas a partir das questões que envolvem exploração, conservação de recursos, ele já vai ter que respeitar a lei do país que é responsável por aquele limite marítimo, que detém aquele limite. Então, isso também traz um ponto interessante no dia a dia do advogado em direito marítimo e em direito do mar. Ele tem que, o tempo todo, conciliar essas duas perspectivas, verificar a norma aplicável, qual área marítima aquela embarcação está. Então, é uma série de requisitos que a gente tem que verificar para descobrir a lei aplicável. E a gente vê que aqui tem uma área de plataforma continental e que as 200 milhas marítimas são a plataforma continental mínima. Se a gente puder passar o slide, por favor, João. A gente vai trazer aqui um outro conceito que é um tanto quanto importante. A Convenção das Nações Unidas do Direito do Mar prevê que os estados estendam a sua área além das 200 milhas marítimas, quando eles provem que a sua plataforma continental é maior do que as 200 milhas marítimas. E por que isso é de tanto interesse? Porque amplia a área, como a gente viu, em que o Estado ele tem preferência sobre a exploração desses recursos. Porque os recursos marítimos eles são extremamente importantes para a nossa economia, seja para a nossa, enquanto humanidade, não estou falando enquanto Brasil, seja pelos recursos pesqueiros, seja pelo pré-sal, seja pelos polímeros, por uma série de questões que são encontradas tanto na coluna d'água como no leito marinho. Aqui em azul claro, a gente tem as áreas que já são reconhecidas do Brasil pela regra das 200 milhas marítimas. Aqui, esses círculos são referentes a ilhas, né, que fazem parte do litoral, enquanto de azul um pouco mais escuro estão áreas que o Brasil vem pleiteando pelo LEPLAC. Já teve uma parte delas reconhecida e continua pleiteando outras. O que é o LEPLAC? É uma comissão formada pelo Brasil para os limites e extensão da plataforma continental brasileira. Isso faz um pleito perante a Organização das Nações Unidas para que seja possível verificar como os estados ou não sujeitos a essas áreas marítimas e como esses estados podem ou não se apropriar dessa área dentro da sua zona econômica exclusiva. É apresentado uma série de estudos para que isso seja reconhecido. Se o Brasil tiver reconhecido em totalidade aquilo que ele está pleiteando, ele vai aumentar em quase 50% o seu território. E, de certa forma, isso é um ponto importante, uma matéria de interesse público essencial para isso. O Brasil não é o único país, uma série de outros países também pleiteiam a extensão da sua plataforma, a extensão da sua zona econômica exclusiva em razão da sua plataforma continental superar as 200 milhas. Nesse ponto, a gente fez até aqui algumas introduções bem basilares. Se alguém quiser fazer algum questionamento, sinta-se à vontade,
Pode passar, por favor, João. E aqui, embora não seja exatamente o ponto que está no slide, eu vou trazer uma explicação. Até agora eu vim falando de direito do mar e direito marítimo como se fossem sinônimos, mas não são. Tradicionalmente, e vou explicar tradicionalmente, porque depois eu vou trazer a minha perspectiva, que é a que eu adoto tanto na minha pesquisa de mestrado, como também é defendida ali pelo grupo de pesquisa do qual eu faço parte. Tradicionalmente, o direito do mar é entendido como um ramo do direito internacional público que tutela o exercício dos estados sobre as áreas marítimas, sobre a relação dos estados com o mar. Então, esse seria um direito público que tem como sujeito o estado, ou seja, os estados, através da Convenção das Nações Unidas do Direito do Mar, os estados, através das suas relações diplomáticas, tratam do direito do mar. E de uma outra perspectiva, haveria o direito marítimo, que seria o direito privado, que tutela as relações comerciais e privadas que ocorrem em vias marítimas. Ou seja, aquela divisão estanque do direito privado e do direito público. Essa é a divisão tradicional. Então, só para a gente guardar, porque isso vai ser importante para as próximas discussões que a gente vai trazer aqui, de um lado eu teria o direito do mar, um direito público, no qual os sujeitos são os estados, discutindo os seus limites marítimos. Vamos lembrar que aqui no Brasil a gente não tem outro estado fronteiriço de costas opostas. Obviamente a gente faz fronteira com outros estados, mas são fronteiras laterais. Então a gente não tem um risco, não passa a questão das 200 milhas marítimas e ela se sobrepõe às 200 milhas marítimas de outros estados. Enquanto isso é bem comum em outras áreas. Ocorre na região da Europa, ocorre em outras regiões, isso é levado aos tribunais internacionais, né, que são os tribunais de direito internacional, como a Corte Internacional de Justiça e o Tribunal Internacional do Direito do Mar, que vão, de alguma maneira, tutelar essa discussão através das convenções internacionais para limitar como esses dois estados vão partilhar aquela área, que também é uma área de pesquisa muito interessante, essa questão da sobreposição de áreas marítimas que os estados têm direito. Por que que eu disse que essa é a visão tradicional e a visão mais vista nos livros, nos manuais? Eu entendo que hoje em dia, a partir do momento em que os direitos humanos, principalmente com o advento da ONU, tomam uma centralidade, e o direito do meio ambiente, ali a partir da Rio 92, a gente tem que pensar o direito de uma forma diferente. Hoje, e eu gosto sempre de trazer isso trazia para os meus alunos na graduação, para os meus colegas, a gente tem um óculos para interpretar o direito. Uma lente são os direitos humanos e a outra lente é o meio ambiente. Eu preciso verificar toda e qualquer norma de direito, todo e qualquer exercício de direito, por essas duas perspectivas. E a partir do momento que eu tenho esse critério interpretativo uno, fica muito difícil separar direito público e privado. Porque dentro daquilo que poderia ser tradicionalmente o direito marítimo, como por exemplo uma viagem privada, eu tenho a incidência efetiva de um direito que pode ser considerado público, que é os direitos humanos daquela tripulação, se aquela embarcação está ou não poluindo. Mas ao mesmo tempo não só um direito de fiscalização do Estado. Eu espero que os agentes, ou seja, os proprietários de embarcação, aqueles proprietários de contêiner, eles cuidem também do meio ambiente e dos direitos humanos nos seus contratos privados. Que as empresas decidam não contratar com outras empresas porque, de alguma forma, elas não respeitem os direitos humanos ou a conservação do meio ambiente. Então, eu acho que está cada vez mais fluido a gente dizer o que é direito do mar, o que é direito marítimo. Até porque, quando a gente fala de alto mar, a gente tem que lembrar que quem está presente no alto mar são embarcações privadas. A navegação por embarcações de guerra, que são as embarcações que são dos estados propriamente ditos, não, ou seja, não só elas têm a bandeira daquele estado, como o estado é proprietário, respondem menos de 3% da navegação. Então, eu preciso, de alguma maneira, quando eu falo que o alto mar é um patrimônio comum da humanidade, acreditar que aquelas embarcações privadas estão colaborando para a conservação e proteção desse patrimônio comum. Vamos lembrar que o alto mar é uma área que nenhum estado exerce soberania, embora seja reservado aos estados o direito de perseguição quando eles verifiquem que ali está ocorrendo um crime, uma grave violação a direitos humanos. Mas o interesse a uma embarcação privada
tutelar outra. Então, eu tenho que estabelecer, de alguma maneira, mecanismos no direito interno e no direito internacional para aumentar essa efetividade. A gente está falando de um comércio que ele é responsável por 95% do volume de carga que circula ao redor do mundo. E é engraçado, porque muitas vezes eu falo, eu comento, ah, eu trabalho com direito marítimo, as pessoas, nossa, deve ser super raro. Pode até ser raro, hoje a gente verificar no Brasil advogados que trabalhem com isso, embora existam diversos esforços para ampliar esse número, né? Porque o bom conhecimento não é aquele que só você tem. O bom conhecimento é aquele que outras pessoas também tenham, para que de alguma maneira consiga se estabelecer um debate. Ciência, conhecimento, direito não é uma atividade isolada. A partir do momento que só existam poucos advogados que entendam disso, a gente vai ter uma dificuldade de evolução do direito marítimo, porque vão existir poucas pessoas pensando sobre uma área com propriedade. E mais de 90% de toda a riqueza que tem no mundo produzida em mercadoria circula por vias marítimas. Então, aí a gente tem algo super importante e super relevante. A gente tem aqui em Santos um dos maiores portos da América Latina, um dos maiores portos do mundo. O Brasil é um grande exportador de commodities, uma questão super complicada, né? Porque grão perece, grão tem uma série de dificuldades para o transporte, então é preciso que a gente saiba otimizar essas relações. E como eu disse, é uma das áreas mais antigas do direito. João, se puder passar, eu acho que vou mostrar uma foto que mostra um pouco a complexidade do que é um porto. Aqui a gente vê um porto, a gente tem três embarcações, né, de diferentes tamanhos. Hoje a gente tem embarcações que conseguem carregar até 12 mil contêineres. E vamos ver nessa relação quantas pessoas estão envolvidas. Vamos imaginar que eu tenho uma prima que mora em Lisboa e eu quero mandar uma encomenda para ela. Eu vou mandar uma caixa, eu não vou conseguir alugar um contêiner para mandar uma caixa para minha prima com as roupas que ela esqueceu aqui. Eu vou contratar uma empresa de frete. Essa empresa de frete não necessariamente tem um contêiner. Então, ela vai agrupar diversos fretes de outras pessoas para, quando ela tiver um volume, ela contratar uma empresa que lote um contêiner para ela. Só que um contêiner ainda é muito pouco para negociar com a empresa que opera o navio. Então, eu vou contratar uma outra empresa que vai agrupar contêineres. Ali eu também tenho o interesse da Anvisa, da Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Eu estou exportando ou importando algo que possa representar risco à saúde? Embora não seja o nosso tema aqui, mas é importante falar, muitas vezes a gente fala que direito aduaneiro é um ramo do direito tributário, mas não é. O direito aduaneiro, ele pode até ter uma grande área de intersecção com o tributário. Mas existiria direito aduaneiro mesmo que não existisse direito tributário. Porque o direito aduaneiro, ele cuida da segurança e da permeabilidade das nossas fronteiras. Então, aqui eu tenho a Agência de Vigilância Sanitária, eu tenho órgãos de fiscalização como Receita Federal, eu tenho todos esses proprietários, eu tenho os funcionários do porto, eu tenho os funcionários da embarcação, eu tenho o caminhoneiro que trouxe essa carga. Então, aqui a gente já vê uma pluralidade de relações jurídicas que, um momento ou no outro, vão precisar do advogado. Então, é preciso que compreenda como funciona cada uma dessas atividades para que seja possível garantir às pessoas o melhor direito. E dentro dessa aqui tem um exemplo de uma série de possibilidades de atuação dentro do que a gente chama de direito marítimo. Eu posso defender o dono da carga que, infelizmente, a sua carga não chegou ao lugar combinado porque ela extraviou, porque ela sofreu uma avaria. Eu posso trabalhar em defesa dessa embarcação para que ela consiga atracar nos portos brasileiros, para que ela consiga atender à legislação brasileira. Então, há uma série de regras em que há uma possibilidade de atuações. E daqui para frente, a gente vai falar um pouquinho dessas possibilidades de atuação. E, mais uma vez, reitero, sintam-se à vontade para me interromper quando quiserem, se algum ponto não tiver sido devidamente explicado, se estiver indo muito rápido. João, pode passar mais um, por favor. Então, um ramo muito interessante que muita gente gosta no direito marítimo são as avarias, os acidentes e fatos da navegação. O transporte marítimo, ele é muito seguro. O índice de acidentes é baixíssimo em relação a outros meios de transporte. Só que ocorrências ocorrem. A gente não deve pensar em algo por não ocorrer. E é exatamente aí que também tem uma diferenciação do advogado no direito marítimo e direito do mar. É um trabalho, muitas vezes, preventivo, porque quando ocorre determinada ocorrência,
não tem muito o que se fazer, não vai conseguir recuperar isso, a gente vai ver especificamente quando a gente fala de poluição. Então, a navegação marítima, embora ocorram poucos acidentes, é necessário que existam profissionais capazes de compreender. E o Instituto, que voltou agora no Código Civil de 2015, não esteve presente no de 73, mas estava no anterior, no Código de Processo Civil, que é o Instituto da Avaria Grossa. E o que é o Instituto da Avaria Grossa? Essa é uma das questões que mais gera interesse no direito marítimo. O comandante, no exercício do poder da embarcação, se ele verificar que ele pode tomar algum ato intencional, mesmo que isso gere prejuízo, mas que de alguma forma garanta a segurança da navegação e a segurança da tripulação, ele pode tomar esse ato. Então eu percebo que a minha embarcação ela está tendo um problema com balanço marítimo, eu tenho um excesso de contêineres em algum lugar, o comandante ele pode alijar, ele pode lançar essa carga ao mar. E daí existe o Instituto da Avaria Grossa. Porque determina não só o direito brasileiro, como esse é um instituto que o direito brasileiro traduziu da lex mercatória, né? O que é essa lex mercatória? Esse conjunto de costumes e práticas internacionais que estão presentes no direito marítimo. Mais uma vez, a gente prova que o direito não nasce só do Estado, porque esses agentes eles estabeleceram uma série de regras, e essas regras foram cada vez progressivamente internalizados pelos sistemas de direito, determina a avaria grossa que todo mundo é responsável por aquele prejuízo de algum modo. Então, vamos dizer que eu estou trazendo a minha mudança. Eu vim da Coreia do Sul para o Brasil e eu aluguei um espaço, trouxe um container com a minha mudança e, de alguma forma, essa embarcação sofre um acidente, uma avaria que é entendida como uma avaria grossa. Vai ser compartilhado por todo mundo, obviamente na proporção da carga e na proporção dos bens que estavam ali envolvidos, um pagamento. Então eu posso, trazendo a minha mudança, obviamente se eu tiver feito uma contratação direta, ser responsável em participar de uma parte desse prejuízo. Aqui eu trouxe algumas fotos de acidentes que acontecem, não necessariamente são avaria grossa, são avarias, para a gente verificar se é avaria grossa ou não, a gente vai precisar ver se houve um ato intencional. Então, avaria grossa é uma decisão para que exista aquele ato intencional para resguardar a segurança da navegação. João, a gente pode passar. Aqui a gente tem alguns acidentes que são tanto quanto famosos. Aqui uma embarcação que ela adernou, né, no costado. Quando do desembarque ele foi feito de uma maneira que os contêineres de um lado foram tirados antes, então a embarcação com o peso ela foi inclinando e pouco a pouco ela chegou a esse estado. E é muito interessante que alguns acidentes marítimos a gente consegue perceber que eles vão ocorrer com horas de antecedência, mas não há mais nada para se fazer. Literalmente passa-se a assistir aquele acidente, obviamente, tenta mitigar os danos com óleo, a poluição, mas é aquele acidente, inevitavelmente, ele vai vir a ocorrer. Mas para passar mais um, acho que vai ser a mesma foto do acidente por outra perspectiva. Imagina o prejuízo, o tanto de carga que aí não foi avaliada, além da própria embarcação, o tanto de bens que se perdeu. A gente pode passar mais uma. Tem o mesmo, a outra perspectiva da mesma ocorrência, que são essa embarcação, os contêineres ali lançados. Mais um que é um tanto, pode passar até que apareça uma moto. Nesse caso, uma embarcação ela sofreu uma avaria em alto mar, os contêineres estiveram ali no mar, boiando, chegaram à costa. Isso a gente já viu aqui no Brasil não faz muito tempo, né? Um acidente que as pessoas literalmente nadaram para retirar as coisas dos contêineres e essas pessoas recuperaram motos BMW, recuperaram carros da Porsche. Havia contêineres com joias da Swarovski. E foi explicado, né, na época se divulgou, que isso era um crime, que deveria ser devolvida a carga ao proprietário, que essas pessoas não poderiam ficar com essa carga. Mas o direito marítimo ele é também cercado de uma série de crenças, de alguns mitos. Por exemplo, uma embarcação, sempre que se lança um navio, quebra uma garrafa de champanhe de Prosecco para comemorar. Quando essa garrafa não quebra, tem grupo segurador que não faz o seguro do navio, pois entende que aquele navio já está carregado de má sorte. No caso, a garrafa do Titanic quebrou só na terceira vez, então a garrafa foi batida diversas vezes, e até hoje não é
mapeado o mito. Tem seguradora que fala, olha, quando a garrafa não quebrou, a gente não vai fazer o seguro, ou estabelece um valor muito mais alto. Além de seguradora, clubes de P&I, que também é algo que a gente pode discutir em outra oportunidade, que são clubes de mútuo que ajudam a segurar a atividade marítima, porque a seguradora, como propriamente entendida, não é capaz. E nesse caso, a BMW veio a público dizer que não tinha interesse nas motos, que não queria mais e que as pessoas que encontraram as motos poderiam buscar a documentação. Então, a documentação foi entregue porque não havia o interesse em ter essas motos novamente, seja por uma questão de alguma crença, né, que por terem sido acidentadas ou pelo próprio prejuízo de cuidar, limpar, verificar o estado de funcionamento. Então, tanto a BMW como outras marcas manifestaram que não queriam mais os bens, que quem tinha pego poderia ficar. O próximo slide, se eu não me engano, também vai ser uma outra ocorrência com contêineres que chegaram ao mar aí com uma série de equipamentos eletrônicos. Havia ali um contêiner de uma grande produtora, de uma grande fabricante de retroprojetores, que também disse que não queria mais os retroprojetores. Havia ali vinhos. Então, essas pessoas, de alguma maneira, se beneficiaram disso, e essa atividade ela vai ter que ter um advogado para entender os prejuízos, para entender a culpa, para entender possibilidade de ressarcimento, para defender uma seguradora. Então, vão ter diferentes públicos para que existam advogados. E além do comércio passando e das avarias que a gente falou, a gente tem uma outra ocorrência. A gente também pode pensar muito nos direitos humanos e no direito marítimo nessa introdução. Aqui no próximo slide, eu trago uma questão que tem ampliado muito nos últimos anos, que é a migração por vias marítimas, que são essas pessoas que irregularmente a gente diz pelas regras do país que as recebe, né? Porque a gente não pode falar, hoje o direito internacional já tem superado a ideia que existem imigrantes irregulares, se a pessoa migra é porque há uma necessidade. E uma série de países tem feito o quê? Impedido que essas embarcações com imigrantes atraquem nos portos, fazendo com que eles fiquem no alto mar, muitas vezes sem alimento, sofrendo o risco, porque o risco da navegação não são embarcações tão grandes, tão seguras, que tu coloca essas pessoas em risco. Então, também é necessário, está cada vez mais presente, uma série de advogados de direitos humanos que estão militando no direito marítimo, no direito do mar, para garantir que essas pessoas que estão se utilizando as vias marítimas para migrar tenham seus direitos humanos garantidos e respeitados. É uma ocorrência que está cada vez mais popular. Aqui, o próximo slide, a gente está falando ultimamente bastante, né, de lei geral de proteção de dados, o direito digital. E a gente tem, acho que isso aqui, geralmente quando eu faço essa pergunta em um auditório ao vivo, eu pergunto quem acha que a internet que a gente tem depende de satélite. E a resposta é da maior parte das pessoas. Esse mapa aqui representa os cabos e dutos submarinos. Hoje, acredita-se que 96% da população que tem acesso à internet, obviamente nem todo mundo tem acesso à internet ainda, dependa única e exclusivamente de cabos e dutos submarinos. Essas linhas são cabos que passam pelo mar, eles atravessam, ligam continentes e levam cabos de fibra ótica e a internet. E também é uma grande discussão e uma dificuldade, porque esses cabos geram poluição ambiental. Eu vi aqui o questionamento do Vitor, já vou responder em breve. Esse cria uma poluição ambiental, cria uma dificuldade para espécies marítimas, porque esses cabos emitem sinais. A própria instalação desses cabos no território tem que estabelecer regras para que os banhistas não cruzem com os cabos, para que as embarcações... Um grande problema que a gente tem é que os portos, com o tempo, eles vão ficando mais rasos, vai diminuindo o calado. A profundidade do porto, calado é a embarcação que tem. O que é calado? É o trecho em metros que a embarcação precisa abaixo da linha d'água para navegar. E, por outro lado, esses portos, a terra vai sedimentando, né, natural, a gente tem que fazer uma operação de dragagem, que é literalmente escavar o fundo do mar para aumentar essa profundidade do porto. E, muitas vezes, tromba em cabos submarinos. Uma vez aqui no Brasil, não faz muitos anos, numa operação dessas, a gente trombou num cabo e quatro países da África ficaram totalmente sem internet por 6 dias, porque eles dependiam exclusivamente desse cabo submarino.
Aqui a gente também tem um outro tipo de ocorrência. Quando a gente fala, ah, eu vou botar meu documento na nuvem, a gente não vai botar o documento na nuvem, a gente vai botar o documento no mar. Todos os grandes sistemas de armazenamento de dados, os servidores estão debaixo do mar, porque a água mantém resfriada, né, as CPUs que estão ali armazenando, e não tem satélite, é muito caro, ninguém guarda dados em satélite. Então a gente pode dizer que, olha, eu não vou, meus documentos não estão na nuvem, meus documentos estão no mar. E a gente pode imaginar o quanto de calor essas máquinas dissipam, e isso afeta a pesca, afeta espécies marítimas, afeta a formação de corais. Então tudo isso precisa de uma tutela. E não estou aqui fazendo uma defesa que tudo isso apare ou que tudo isso continue e o meio ambiente não importaria. O grande tarefa dos juristas, hoje falando além dos advogados, desse momento que a gente vive é, de alguma maneira, conciliar o meio ambiente e o desenvolvimento comercial. Essas duas questões são essenciais. A gente precisa descobrir mecanismos para tornar com que o comércio e essas atividades tecnológicas sejam menos lesivas ao meio ambiente marítimo. A gente pode passar mais um? Uma outra atividade que exige uma responsabilidade aí também de quem gosta de trabalhar com políticas públicas, né, é a questão da pesca. Aqui a gente vê um barco de pesca que ainda é um bem moderno do lado de uma embarcação de transporte marítimo. Dá para ver que não coube nem toda a embarcação na foto para que de alguma maneira a gente conseguisse ver o barco. Imagina como é o convívio dessas embarcações nas regiões portuárias, em que existe a pesca artesanal. E como fica a pesca de arrasto que vários países europeus fazem na costa da África e na costa da América Latina, que essas embarcações gigantescas sugam, fazem a pesca por sucção, elas sugam a água, filtram o peixe e devolvem. O quanto isso de dano gera? E os peixes menores voltam para o mar morto, mortos a maioria das vezes. E isso aumenta o número de matéria orgânica no mar, gera todo um desequilíbrio. A pesca, o IUU fishing, que o Tribunal do Mar se manifestou, que a pesca é ilegal, não reportada e não regulamentada, são atividades que muitas vezes a gente não pensa no nosso cotidiano, mas que são excelentes tópicos de pesquisa e de atuação. É preciso, de alguma maneira, conciliar isso. A pesca da baleia pelo Japão, que é um tema que a gente já ouviu de diversas perspectivas. Então, é necessário não só essa perspectiva da pesca, mas também o patrimônio cultural dessas comunidades ribeirinhas. Hoje a gente está revisitando vários pontos do nosso passado, revisitando algumas estátuas, alguns homenageados, mas a gente tem que tomar cuidado também com o presente, para daqui a algumas décadas a gente não ter que fazer o mesmo. Se a gente está tomando o devido cuidado com as comunidades ribeirinhas, com as culturas típicas que estão relacionadas ao mar, para evitar que depois, daqui a alguns anos, a gente tenha que estabelecer uma revisão, uma reestruturação disso, então é um cuidado que a gente precisa. Ali na apresentação também que falava dos crimes no mar, a gente pode passar. Eu falei brevemente deles, já estou encaminhando para o encerramento, para a gente ter um espaço para os debates, se você quiser passar. É necessário compreender em qual domínio marítimo ocorre o fato. A polêmica questão da zona econômica exclusiva, né, que o Estado ele tem o princípio penal dessa territorialidade para algumas atividades. Mas os crimes em alto mar e a pirataria são os que geram uma grande dificuldade hoje para esse tipo de atividade. E nesse ponto, vou responder também a pergunta do Vitor. Vitor, a questão dos tesouros marítimos depende também em qual área do domínio elas estão. Se elas estão em alto mar, em tese, eles seriam de propriedade de quem os encontra, mas precisa verificar se não existe ali algum patrimônio cultural. A gente tem uma série de convenções. Depois, se for uma disciplina do seu interesse, meu e-mail vai aparecer no último slide, eu posso até te encaminhar convenções que tutelam esse patrimônio cultural subaquático e daí determina algumas regras para eles serem estabelecidos. No mar territorial, eles seriam do país, né, abaixo da linha d'água, exceto também aí com algumas excludentes, a gente vai ter que entender o que que seguiria esse tesouro. A gente tem, inclusive, livros de direito internacional que tratam especificamente como a gente define um tesouro, o que que é encontrado e torna um tesouro. É pelo valor, é pelo tempo, é pela dificuldade de encontrar, é pela você não reconhecer, não esperar e acabar encontrando, definir esse critério. Mas hoje o direito tem caminhado cada vez mais para a ideia de que, entendendo o tesouro como aquela ideia clássica, algo que fica muito tempo no mar e que foi ali, traz um marco de uma outra época, como algo que vai pertencer
aos estados para que seja possível resguardar o patrimônio cultural desses estados. A gente pode passar um slide também, João, que a gente tem uma ideia que pirataria é um crime histórico. Em 2018, ocorreu mais pirataria do que em qualquer outra época na história. E aqui atribuindo pirataria à regra como um crime que ocorre somente em alto mar. Eu não estou nem falando do assalto a embarcações que ocorre no mar territorial. Então, isso está cada vez mais atual. O crime de pirataria ele está cada vez mais plural. E, inclusive, não só a pirataria pelo roubo da carga, mas também para buscar alimentos nessas embarcações. E isso foi o tema que eu fiz de iniciação científica durante a faculdade. Eu estudei pirataria marítima. Porque eu tinha a ideia que isso era histórico. Assim, eu via filmes, falava, nossa, devia ser uma época muito diferente. Não, hoje em dia a pirataria ocorre com mais incidência do que antes. E muitas vezes se confundindo com terrorismo marítimo. Então, está aí uma temática. A gente pode estudar. O nosso último assunto é a poluição marítima, né? O quanto é importante o trabalho do advogado aí também para que ele seja responsável e auxilie num planejamento efetivo. Quando a gente fala de poluição marítima, a gente não pode falar só da recuperação, porque muitas vezes esses estados não estão sujeitos a recuperar esse estado, desculpe. Esse espaço marítimo não está sujeito à recuperação, a gente não tem tecnologia suficiente. A gente tem que falar do princípio da precaução também e da necessidade de que isso seja levado em consideração. Até porque, quando a gente pensa num dano marítimo, a gente muitas vezes pensa na conversão para pecúnia. Ou seja, registrou um dano, não consegue recuperar, indeniza. Só como a gente indeniza um patrimônio comum da humanidade que nunca será recuperado? Nem tudo a gente vai conseguir traduzir em moeda. Não estou aqui dizendo que nos casos que não houve a possibilidade de prevenção, a gente não taxe em valores essas empresas. Mas é preciso pensar também em outras alternativas. E é um caso muito difícil a gente ver pela questão do Brasil, porque a gente ainda não tem condição tecnológica de verificar toda e qualquer embarcação que passa pelo nosso mar. E nesse ponto, também interagindo com essa questão do navio espião, a gente não tem como condicionar perfeitamente, porque a gente não consegue verificar toda e qualquer embarcação que passa, e até que ponto a gente pode dizer que ele é um espião? Ele conservou algum dado ou essa embarcação estava passando aqui sem se reportar? Obviamente, se ele roubar algum dado de interesse do Brasil ou de alguma empresa privada, ele vai estar, se do Brasil, sujeito ao direito internacional privado, né? O Brasil pode, eventualmente, seja por vias diplomáticas ou por vias dos tribunais internacionais, reclamar junto à China uma reparação, mesmo que essa embarcação seja privada, ou também uma embarcação privada que sofreu um prejuízo, pode procurar os tribunais, mas está aí uma dificuldade também da gente determinar o que foi esse espião. Eu sei que as respostas parecem invasivas, mas isso para mim é a grande beleza do direito marítimo. A gente vai precisar, caso a caso, analisar e verificar os contornos dessa aplicação. E aqui um último slide que a gente vai trazer dos pontos, que para mim é muito interessante, é um dos que mais me fascina, que é esses novos territórios marítimos. Eu acho que vai gerar interesse de muita gente. Aqui do lado esquerdo a gente tem Sealand, que acho que todo mundo já ouviu falar, uma plataforma abandonada, que uma pessoa se apropriou dela e instituiu seu próprio estado, seu principado. Existem empresas internacionais que já conservam aí seus servidores, alguns de seus servidores, existe uma moeda. Isso é um estado ou não? O que que caracteriza um estado? Está em alto mar, é uma superfície fixa. Então, a gente está trazendo aqui uma nova pergunta para o direito internacional, que parece que ela já tinha sido respondida há muito tempo. O que que caracteriza um estado? O que que vai tornar um estado? E isso o direito internacional vai ter que responder à questão de Sealand. Ela é um tanto quanto intrigante, porque pode parecer um cara que, por um lapso, ele decidiu fazer isso, mas a resposta que o direito internacional der para ele é erga omnes, ou seja, vale para todos. E qual que é o interesse de alguns estados, como a China? Hoje, infelizmente, a gente já tem ilhas de plástico, de poluição, que elas são fixas a ponto de suportarem, elas, o plástico se aglomerou de tal forma que elas podem suportar prédios de 20 andares. Então, seria, se Sealand pode ser um estado, essas ilhas de plástico também podem ser. E a China, de alguma maneira, ela tem se oferecido a cuidar dessas ilhas de plástico mais próprio do seu território.
E por que que isso é o interesse dos estados? Se essas ilhas forem de plástico ou Sealand, que é uma plataforma, for reconhecido como estado, eu tenho mar territorial, eu tenho zona econômica exclusiva. Então, eu amplio o meu domínio sobre as áreas marítimas, que são um grande tema de interesse. Aqui também tem o Sealand, que é uma ONG que busca construir casas em alto mar. Essas casas estão sujeitas, na Indonésia houve uma construção que até os proprietários estão sujeitos hoje à pena de morte, mas eles estão procurando construir casas em alto mar, em diferentes espaços, né, marítimos ali, e também o direito internacional vai ter que dar uma resposta. É Estado ou não é? Como fica a soberania? Eles não estão sujeitos a nenhuma lei? Então, finalizando, isso traz, a gente sair para o último slide, traz uma resposta de quem é esse advogado maritimista. Ele é um advogado que ele vai poder escolher defender um interesse ou um grupo de interesse não conflitantes. Ele vai ter que ter uma visão sistêmica. Eu não sei se vocês perceberam, o tempo todo aqui a gente foi interagindo com outras áreas, a gente foi interagindo com outros tópicos do direito, e nem só com respostas prontas. Não basta eu abrir. Hoje, o nosso Código Comercial de 1850 ainda é válido, né, para o direito marítimo. Não basta eu abrir o Código de 1850, que eu não vou encontrar uma resposta. Eu vou ter que combinar diferentes normas, diferentes costumes, para eu encontrar uma solução jurídica. E é por isso que o advogado do direito marítimo ele está preocupado com o direito custo, quanto a defesa do meu direito vai custar, e com a segurança jurídica, que a gente volta com o nosso primeiro slide, que é essencial para a atividade comercial que mudou a nossa sociedade como ela é. Passei aqui alguns minutos do tempo que me tinha sido estabelecido. Eu agradeço mais uma vez a oportunidade. Aqui mais um slide para frente, tem meus contatos. Sintam-se à vontade para mandar. Eu deixo então que o diretório pode encaminhar os slides. Eles já, inclusive, têm. Podem me procurar. É sempre um prazer interagir, conversar sobre isso. Se for um tema de interesse, eu vou estar sempre à disposição. Oi, professor. Eu tenho uma pergunta já. Pessoal, se vocês tiverem mais dúvida e quiserem ir me mandando aí, por favor, eu vou ler a primeira pergunta que eu tenho aqui. Professor, como o direito marítimo trata os conflitos que se escalam no mar do sul da China. E quais as perspectivas? Está travando aí também. Glacial. Deu uma cortada, mas eu acho que perguntou do mar do sul da China e do Ártico Glacial. Ela travou. Eu vou tratando isso, porque o mar do sul da China é um tema que a gente, quando ouve sul da China, já deduz. Ai, tá travando. A pergunta é, professor, como que o direito marítimo trata os conflitos que se escalam no mar do sul da China? E qual a perspectiva, as perspectivas futuras no Oceano Glacial Ártico? Perfeito. Você quer fazer mais uma, responda uma, a gente faz um grupo. Pode fazer uma. Melhor. Feito. A questão do Mar do Sul da China é uma região que é um tanto quanto complexa ainda para o direito internacional e que se relaciona com essas questões que a gente apontou do Sealand, que a gente apontou desses novos territórios, dessas extensões de plataforma, porque elas vão interferir de alguma forma essas implicações geopolíticas desse domínio. A China, ela tem a compreensão, não só é da China, mas ela tem atuado de maneira mais incisiva nesse espaço, que ela tem a noção de que domínio marítimo é poder. E isso não mudou desde a época das grandes navegações. Então, a China tem procurado ampliar o seu domínio marítimo para consolidar o seu poder no cenário mundial. A grande dificuldade ainda dessa questão ser tutelada e ser efetivamente respondida, essas tensões de conflitos, grandes conflitos que ocorrem ali, é porque a China e esses países não estão necessariamente submetidos ao mesmo tribunal internacional, e esse conflito, esse tipo de conflito, ele passa por um grande tempo no aspecto diplomático antes que ele chegue na adjudicação, que seria isso, na aplicação da norma. Então, a gente ainda vai ter uma evolução geopolítica ali
para verificar como isso vai atingir. E é exatamente no Mar do Sul da China que estão as ilhas artificiais. Então, por isso, um interesse tão grande na China na apreciação da questão de Sealand, na questão do Sea Standing. Por quê? Se o direito internacional falar, não, essas ilhas artificiais geram e direito de soberania, não vai poder dizer, olha, China, mas a sua não. Porque esse direito ele tem que ser uniforme. A questão do Ártico, a gente também tem uma grande dificuldade aí, que é a efetivação de respostas ao direito ambiental. O direito ambiental ele ainda está, em grande parte, inserido em convenções muito amplas, que elas estabelecem regras, mas não normas procedimentais e de atuação. Essas normas procedimentais e de atuação, elas seriam necessárias para que esses países, ao estabelecerem, ao concederem bandeira para embarcações, tomassem um cuidado maior para verificar os atos que essas embarcações estão gerando, para garantir não só a preservação daquele espaço, como também questões geopolíticas, essas disputas. Cada vez mais os estados têm disputado novas áreas marítimas, porque é uma verdadeira. É uma dicotomia quase, é como tentar entender se é o ovo ou a galinha. São novas tecnologias que fazem com que os estados busquem novas áreas marítimas, ou são novas áreas marítimas que fazem com que os estados busquem novas tecnologias? Então, essa interlocução, enquanto profissional do direito, a gente tem que sempre acompanhar, seja para indicar para o nosso cliente uma possibilidade de atuação, ou para pensar numa política pública efetiva para o nosso país. O Brasil, embora tenha uma das maiores costas do mundo, é signatário de pouquíssimas convenções. Inclusive, dialogando aqui com uma pergunta do Vitor sobre a poluição que a gente teve na nossa costa, a gente ainda não consegue determinar, né, a nacionalidade nem do petróleo nem da embarcação. Há convenções internacionais que, inclusive, prevêem fundos, ou seja, os estados mitigarem aquele prejuízo das quais o Brasil não faz parte. Então, a gente também tem que pensar nesse aspecto de atuação do direito interno para aumentar as convenções que nós façamos parte pelo nosso próprio interesse geral. Certo. Agora mais uma dúvida. Eu estou seguindo a ordem do chat, pessoal. Quem me mandou privado, quem mandou solto, eu estou seguindo a ordem. Então agora eu vou ler a próxima pergunta. No mar, prevalece tratados ou coerção? Países sem marinhas fortes têm seus direitos garantidos? Perfeito. No mar deve prevalecer as convenções, as embarcações, e elas não podem ser simplesmente vistoriadas, nem que existe um interesse legítimo para que essas embarcações sejam ali vistoriadas. Os tratados de livre navegação devem ser respeitados. Geralmente, quando essa coerção ocorre, ela não é uma coerção por parte do Estado, principalmente na zona econômica exclusiva do alto mar. Essa é uma coerção que ocorre por outros agentes que, de alguma forma, buscam estabelecer a força. E daí a gente vai ter o crime de terrorismo, o crime de pirataria. Mas a grande perspectiva que a gente visualiza é a prevalência tanto dos tratados e convenções como das normas privadas. O direito marítimo ele envolve agentes que têm uma série de normas privadas que têm um peso muito grande. O que que eu digo com isso? Não é lei, não está na lei de nenhum Estado, não está em uma convenção internacional, mas que esses agentes entre si respeitam de maneira muito forte, assim, entre armadores, a armadora é quem explora comercialmente uma embarcação, isso ocorre de maneira bem efetiva. Eu me perdi no segundo recorte. O primeiro era sobre fiscalizar uma embarcação, tratados e convenções, o segundo é. O segundo. Acho que travou. Deu para escutar? Ou ela travou? Travou, né, Gabi? Eu vou Ai, tá achar a horrível pergunta aqui, hoje. ó. Voltou? Voltou. Países sem marinhas fortes têm seus. País sem marinhas fortes tem seus direitos garantidos. É isso que ele quer Perfeito. saber. Isso é uma pergunta muito interessante e está em um dos grandes Garantidos. pontos do direito do mar. Eu falei que o alto mar é um patrimônio da humanidade. E a Convenção das Nações Unidas do Direito do Mar traz lá explícito o direito dos estados sem mar, sem costa, ter acesso ao mar. Então, isso a gente ainda tem que efetivar. Há uma disputa aqui na América Latina entre Bolívia e Chile, né? Porque a Bolívia ela roga por um acesso ao mar através do Chile. A gente tem aqui uma série de outros estados que estão buscando.
A marinha forte, ela não é tão necessária para atividade da navegação, mas mais para fiscalizar a sua zona costeira, impedir que ocorra atividades ilícitas, como tráfico internacional de drogas, tráfico de pessoas, embarcação que leve carga sem respeitar o direito aduaneiro, sem pagar os devidos tributos. Então, a marinha forte, ela depende mais disso, de como o país vai fiscalizar. Então, não é nem tanto uma área de interação com outros estados, mas mais sua proteção interna. Mas está aí algo que o direito internacional está muito atrasado em efetivar. A convenção entrou em vigor lá em 94 e a gente até agora não conseguiu estabelecer um mecanismo efetivo para que esses estados sem acesso ao mar gozem desse patrimônio marítimo que eles têm, né? Desse patrimônio comum. O alto mar não é só dos estados costeiros, mas de todo e qualquer estado. Tá funcionando agora? Tá. Então, agora perguntaram se para ser um advogado maritimista precisa saber inglês fluentemente. Primeiro, eu agradeço. Eu vi que a pergunta foi da Michelle, que é uma professora que eu admiro muito. Esse foi um dos poucos que eu consigo ver quem fez a pergunta. E não é necessário ter um inglês fluente, mas obviamente ter um inglês fluente aumenta suas possibilidades de atuação. Os documentos, em geral, são redigidos em inglês. As empresas vão necessitar que você acabe conversando em inglês, mas eu acho que a gente não deva desistir por não ter o inglês fluente ainda. Eu acho que é um processo que a gente pode caminhar e evoluindo à medida que trabalha, à medida que a gente usa o inglês, a gente vai evoluindo. Uma coisa que eu sempre soube na minha vida é que eu queria ser professor. Então, antes de ser professor de direito, eu fui professor de inglês um tempo e era uma coisa que a gente sempre percebia, que os alunos aprendem mais quando estão usando, quando estão dialogando com aquela língua. Então, o uso no cotidiano do trabalho vai te ajudar a aprender. Obviamente, o inglês vai ser necessário para abrir novas portas, mas se hoje eu pudesse dar uma dica, os próximos grandes maritimistas não vão ser fluentes em inglês, eles vão ser fluentes em mandarim, porque cada vez mais aumenta o número de empresas chinesas, que são enormes, né? Estão se pluralizando por todas as áreas, que procuram advogados que saibam falar mandarim. Tanto que vários escritórios, como inclusive o que eu participo, tem China Desk, que é um advogado especializado em conseguir atender esse tipo de demanda. Então, acho que mais do que. Porque o inglês está se desvinculando também dessa ideia de uma língua de um determinado estado, né? A gente já tem até o Corpus de Viena, que trata o inglês como uma língua, de certa maneira, universalizada. Mas eu não acho que é um impeditivo. Eu acho que iniciar no direito marítimo pode trazer oportunidades que te ajudem a aprender o inglês cada vez melhor, de maneira mais efetiva. Certo, agora nós temos mais duas perguntas, então eu vou ler essa aqui. Professor, o tráfico de animais marinhos entre países ou até mesmo entre estados também é tutelado pelo direito marítimo ou somente pelo direito ambiental? Sim, vai existir a tutela do direito marítimo também, porque a partir do momento que essa embarcação, e eu converso aqui com uma pergunta que o Vitor enviou, essa embarcação está executando uma atividade ilícita. Então, essa embarcação ela está sujeita à fiscalização dos outros estados. Cabe ao direito marítimo também verificar isso. Inclusive, às vezes, essas espécies elas são pescadas, né? Porque essa sua pergunta a gente pode interpretar tanto como animais coletados no território, né? Que são enviados para outro por meio do mar, como animais são capturados no mar. Então, cabe também ao direito marítimo impor um regime sobre essas embarcações, através do seu comandante, através de quem também está realizando o transporte daquela carga, para que exista uma responsabilização por estar executando uma atividade ilícita. Obviamente, a responsabilidade da embarcação, do proprietário da embarcação, do comandante, do armador, depende da gente conseguir provar que ele tinha ciência, né? Obviamente, ele não pode ser punido. Por caso ele aceita transportar um contêiner, diz que no contêiner tem papelão. Quando ele não abre, quando abre o contêiner tem arara, ele não pode ser punido se a gente verificar que ele exerceu a fiscalização dentro dos limites que eram permitidos. Inclusive, nisso, a gente, nessa questão de fiscalização de embarcação, tem um caso, tanto quanto memorável, não sei se vocês lembram dos embarcadores brasileiros, dos velejadores brasileiros que foram presos em Cabo Verde. Eu represento dois deles, né, para isso, e a gente está ali diretamente com o direito marítimo. Enquanto velejador, eles não tinham obrigação de saber o que estava abaixo do costado da embarcação. Então, a gente vai ter que verificar quais são as responsabilidades. Obviamente, se a embarcação deliberadamente saber que está transportando esse tipo de animal, ela está sujeita às penas, não só
do lugar, do porto onde saiu esses animais, mas como também do seu estado, porque lembra, o pavilhão, a bandeira do navio exerce um direito sobre esse navio. Então, essas regras de proteção ambiental específicas vão ser ali verificadas. Certo. Agora, primeiro pediram para você, por favor, repetir o nome da doutrina que te inspirou a seguir essa área e fizeram a última pergunta. Qual a relação da Ilha Trindade com a plataforma continental brasileira? Perfeito. A doutrina que me inspirou e que ainda é o livro mais importante de direito marítimo, eu me arrisco a dizer, não só do Brasil como da atualidade, é a obra da professora Eliane Ottaviano. É um verdadeiro tratado em três volumes, já eu pego aqui para mostrar a capa. A relação da Ilha Trindade, essa é um dos pontos que ali naquele nosso mapa estava um círculo ali, né? A gente quer a compreensão que a Ilha Trindade ela é habitável, né? Porque para fins de plataforma continental e para extensão, não basta qualquer pedaço de terra que não esteja sujeito à habitabilidade. Ou seja, se existir tamanho de um disco, talvez falar um disco denuncie um pouco o tempo, mas do tamanho de uma forma de pizza parado em cima do mar, por mais que ele tenha solidez que é exigido, ele não é sujeito à habitação, ele não é sujeito à exploração daquele estado. Então, a gente não pode simplesmente utilizar. A Ilha Trindade, ela não tem uma área muito grande. Isso foi utilizado nesses relatórios, de alguma maneira, o Brasil arguiu para que ela é uma área sujeita à habitação, né? Então, por isso, ela tem que ampliar tem que ser uma área que gere ampliação da plataforma continental e da ser considerada, né, na ampliação da plataforma continental. E esse foi essa discussão especificamente ainda da Ilha Trindade, ela está sendo discutida no na questão do LEPLAC, inclusive ela é habitada, né? A gente argumenta que ela é habitada. Porque é um arquipélago, não é somente uma ilha. Eu acho que seria mais fácil ilustrar. Fui procurar aqui nos slides se tinha uma imagem. Mas é o território mais distante, né, que o Brasil tem tentado arguir. Tem mais, Gabi? Ou acabou? Eu acho que ela travou real dessa vez. Inclusive, mas enquanto isso, uma sugestão para quem eu não consegui ver o nome de quem fez essa pergunta. Eu não acho que tudo na vida tragam coisas boas, mas uma questão que a gente está sabendo aproveitar bem durante a pandemia é a utilização de videoconferência para essas questões. E as audiências do LEPLAC, que é o órgão brasileiro responsável pela extensão da plataforma continental, estão sendo transmitidas online. Depois eu posso mandar o site para o DCE para eles encaminharem. Daí dá para acompanhar, os documentos são todos públicos, dá para verificar exatamente a forma com que o Estado tem arguído cada uma dessas questões. Eu acho que realmente acabaram as perguntas, porque ela me encaminhava falando que a internet dela não estava muito boa, e aí a gente fez essas duas últimas. Então, professor, passamos até um pouquinho do tempo. Muito obrigado, a galera realmente mandou várias perguntas para o senhor. A gente ficou aqui com uma galera legal, estável na live, e a gente agradece também a Facamp por ter liberado os alunos para vir assistir a palestra. Muito obrigado mesmo. Imagina, eu que agradeço mais uma vez o convite do DCE, agradeço a todos que estiveram aqui, coloco minha disposição, o centro acadêmico pode ficar à vontade, o diretório estudantil pode ficar à vontade para encaminhar a conferência. O que eu não consegui responder aqui, o que não ficou suficientemente claro em razão do tempo, podem me perguntar por e-mail, que vai ser um prazer ajudá-los. Muito obrigado. A gente agradece. Sexta-feira tem a última palestra sobre estado de bem-estar social e renda básica. Quem quiser, no mesmo link, gente. Muito obrigado.